entrada, outra parte é outra, entrada é outra. Mas é um bicho lindo. Eu nunca tinha visto de perto assim. A gente vê nas árvores, né? Vê voando. É, mas é muito raro, o bicho aqui não chega perto. Ele não chega. Agora tu é o pai dele. É, logo meu. Tem um cano estourando lá em casa com um pocinho, só chega de cigarro, sabe? Agora tu é o pai dele. Boa mãe, vai saber. Boa mãe, né? Ah! É amigo, pai, não faz assim, amigo. Não tem nada. Ele só vai achar e facão.